Boa noite, estamos aqui começando mais uma aula do nosso curso de pós-graduação em Ciência Política. Essa aqui é a disciplina de inferência causal usando dados observacionais. Agora a sessão que a gente está trabalhando é a sessão de quase experimentos, né? E hoje a gente vai fazer a continuidade da aula anterior, em que a gente discutiu controle sintético, né? A gente vai fazer um exemplo de controle sintético aqui no R. Eu vou trazer um banco de dados, deixa eu só pegar. Muito bem, está aqui a minha tela, né? O que a gente vai fazer hoje é replicar um estudo do Abadi e Gardezabal, de 2003, que estuda o impacto econômico do terrorismo no País Basco, né? Eles têm dados bem interessantes. Para fazer isso, a gente vai usar uma biblioteca que chama Sint, né? Que é justamente a biblioteca de controle sintético, tá? Já vou abrir logo essa biblioteca. Se a gente quiser conhecer o dado, a gente vai usar aqui esse dado para. Né, ele chama BASC. Vocês estão vendo aqui, basicamente é um. Você tem uma região, né, dentro da Espanha, você tem por ano, 55, 56, 57, 58, e você tem várias variáveis que também estão organizadas por ano, né? Porque justamente no controle sintético a gente quer pegar uma região e ver aquela região que tem, né, um determinado tratamento, como que ela seria, o que teria acontecido com ela, se na comparação com as outras regiões, se não tivesse havido o tal tratamento, tá? Então, tem uma série de variáveis aqui. A primeira coisa que a gente tem que fazer é usar uma função que chama data prep, né? Que é a gente organiza o dado para ele ficar disponível para fazer o controle sintético. Então, essa função, que chama data prep, a gente vai pegar o banco de dados, BASC, e a primeira coisa que a gente vai fazer é calcular, a gente vai dizer, né, para essa função, quais são os preditores que a gente vai utilizar. Então, a gente vai usar aqui school literacy, school primary, median high, post high, são os níveis de escolaridade. E a gente vai calcular para todas essas variáveis a média, né, que é o que nos interessa nesse caso. A nossa variável dependente vai ser o PIB per capita, a variável de unidade vai ser definida pela variável region number, né, que é região NO, e a variável de tempo é definida pela variável ano, tá? Além disso, o que a gente vai fazer? A gente tem que preparar o dado para o que a gente chama de special predictors, tá? É uma lista que a gente vai criar, em que a gente vai pegar todas as variáveis que a gente vai utilizar e a gente vai calcular médias que vão do período número zero, que é 1960, até o final, que é 1969, tá? Numa sequência de dois em dois. É o que a gente vai fazer com todas essas outras variáveis que estão aqui, né? Que mostram o desenvolvimento, né, de cada setor, agricultura, de energia, industrial, além da densidade populacional. A gente vai criar aqui preditores que vão ser incluídos na nossa modelagem. A gente tem que dizer em que ano, em que período aconteceu o tratamento. Nesse caso, começa o banco de dados em 1955. Então, eu estou dizendo que o identifier do tratamento é 17. É só somar 55 com 17 para saber, então, o ano específico em que aconteceu o que a gente chama de tratamento, né? Nesse caso, a gente está falando de 1972. Eu vou, então, dizer que do ano 2 ao 16 eu tenho controles. Antes, né, de qualquer coisa, o que a gente chama de prior, né, que são os períodos anteriores a qualquer coisa, é o período de controle, são os time predictors. Então, a gente vai chamar 64 a 69, né, o período que vem antes de qualquer tratamento. De 60 a 69 é o período crítico, por isso que a gente vai chamar de optimize, né, o período super, onde a gente acha que há a grande mudança, né, que a gente vai analisar. De novo, unit name variable diz exatamente qual é a variável que vai nos identificar de que unidades a gente está falando. E na hora de plotar, a gente vai trabalhar com o período inteiro, que é de 55 a 97. Tá? Então, a gente vai rodar o data prep.
É uma, de novo, é uma forma apenas de lidar, né, com o banco de dados. Com o banco de dados pronto, esse data prep out, né, vamos só, para todo mundo entender, ó, data prep out, que é isso? Olha só, é uma lista enorme, né, em que eu tenho várias variáveis, vários casos. Isso aqui é fundamental porque é exatamente dessa maneira que a função que vai calcular o controle sintético lê o dado. Então, eu preciso fazer esse data prep para organizar isso, né? Para usar a função. Então, agora que o data prep está funcionando, a gente vai fazer algum trabalho com esse banco de dados. Como eu disse, o que a gente está avaliando é o impacto do terrorismo sobre o desenvolvimento econômico de regiões, né? Então, para isso, a gente vai precisar, por exemplo, simplificar uma das variáveis que a gente vai utilizar, né? Então, lá dentro do data prep out, tem uma variável x1, que é school, que é escolaridade. A gente vai fazer o quê? A gente vai somar a escolaridade alta com a muito alta, né? É uma forma só de minimizar o número de categorias. Então, vou fazer isso com a x1 e vou criar aqui uma matriz, tá? O que que essa matriz está nos dizendo? Eu vou pegar todas as linhas de x1 que são iguais a, né, school post high e vou substituir, né, pelas variáveis pelas categorias que são apenas high, né? Então, dentro dessa variável, eu vou substituir por essa nova matriz em que, lá dentro de todas os casos, né, de um em que o row name foi igual a school post high, eu vou substituir pela categoria que me interessa. Além de fazer isso, a gente vai fazer isso tanto no x1, né, que é uma das variáveis que a gente vai utilizar, que é o período de tratamento, e eu tenho que fazer isso, a mesma coisa para o período de controle, é quando tem aqui o x0, né? São as mesmas funções, eu fiz para o x1, agora estou fazendo para o x0. Depois de fazer isso, a gente vai calcular qual é o percentual de cada categoria, né, de escolaridade dentro do banco de dados. Então, né, eu vou pegar lá que casos, ou quantos são os casos, né, dentro do x0, então antes do tratamento, em que você tem analfabetos, por exemplo, que é o que a gente chama de lowest, né? Se eu fizer essa conta, lá eu tenho 1, né? Se eu fizer o 2, que é o highest, vamos ver o que eu encontro, 4, ou seja, eu já sei qual é o número de casos dentro dessa, né, desse banco de dados que eu tenho, em que eu tenho países aí, regiões, aliás, desculpa, em que eu tenho um caso mínimo, né, de pior caso possível, que é o analfabetismo. E sei também que eu tenho 4 casos onde eu tenho o valor máximo de escolaridade, tá? Então, ainda preparando o meu banco de dados para rodar o controle sintético, eu vou pegar dentro, né, do Data Prep Out, que é aquele banco de dados que a gente criou, dentro do X1, período pós-tratamento, e vou dizer, ó, da categoria mais baixa para a categoria mais alta, portanto, de 1 a 4, você vai pegar o dado de X1, vai multiplicar por 100 para cada um dos casos, do menor para o maior, e vai dividir pela soma. O que que a gente está fazendo aqui? A gente está fazendo uma média, né? Ou seja, a gente está reescalonando, multiplicando por 100, esses percentuais, que são os percentuais que nos interessam, que é qual é o percentual de casos em cada uma dessas categorias, né, do menor para o maior, isso para o período anterior, posterior e para o período anterior. Tá? Então, a gente vai rodar aqui essas duas funções. E aí, ó, só para o pessoal entender, né, quando a gente roda o Data Prep Out X0, olha que legal, ele faz isso para todas as variáveis ao mesmo tempo, eu não preciso ficar fazendo individualmente, ele já pegou toda a listagem e já fez a conta
né, que escalonou aí os percentuais, por exemplo, de pessoas analfabetas em cada uma das regiões por tempo, né? Então você vai ver 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ou seja, é uma evolução do tempo para o controle sintético. A mesma coisa se a gente fizer o X1, né? Ele vai te dar lá o período 1, o único, né, depois do período do tratamento. Eu também faço para todas as variáveis do meu banco de dados essa mesma composição. Tudo isso que eu estou fazendo aqui, na verdade, nada mais é do que manipulando os dados para eles ficarem ajustados de acordo com o que eu preciso para rodar o controle sintético. Repito, o que o controle sintético faz? Ele vai calcular para cada região que a gente está aqui, que não sofreu com nenhum tipo de terrorismo, né? E ele vai tentar estimar, a partir desses casos, o que teria acontecido com a região basca onde há terrorismo, caso ela não tivesse, portanto, usando os dados do que a gente chama aqui de região de controle. Então, a gente roda o controle sintético, a função é sint, né? Basicamente, o que eu vou fazer é dizer para a função sint qual é o banco de dados que ela tem que usar. É só isso. Feito isso, a gente roda o sintético. Vocês vão ver aqui, ó, tem um vermelhinho aqui de stop. O que que estava dizendo isso? É porque o algoritmo estava rodando para tentar calcular o controle sintético, né? Então, eu tenho lá as variáveis x1 e x0, z1 e z0. Todas vêm justamente do banco de dados que a gente construiu. Ele vai, então, procurar, né, por qual seria o controle sintético estimado. Ele calcula aí um tipo de maximização e minimização para encontrar essa solução. E ele vem aí. Aqui são apenas um reporte do próprio algoritmo, né? Vamos direto para os resultados. Para encontrar os resultados, eu vou ter que pegar uma tab. Então, a função sintTab vai me dar isso. O banco de dados é o dataPrepAuth. Os resultados vêm de sintAuth. Quando eu combino todos eles nessa função, nesse objeto chamado sintTable, eu consigo, então, printar os resultados. Vamos dar uma mudada aqui nesse código, porque os nomes ficaram bem grandes. Vou só mudar aqui de novo. Não mudou muita coisa, não. O que que a gente tem aqui, né? Esse resultado é bem interessante, tá? A primeira coisa que ele vai mostrar para a gente é, dos casos tratados, qual é o valor estimado de literacy, de analfabetismo, para eles, né? Ou qual é o valor do tratamento. Para o controle sintético, ou seja, por esse clone que a gente fez de região que parece com as outras, o dado estimado é de 7,64, portanto, muito maior. No caso de escolaridade fundamental, você tem a mesma coisa, né? O que é o caso tratado e o caso sintético, você vai ter isso para todas as variáveis. E aqui a gente vai ter uma média global do que a gente encontra na amostra, né? Esses são os preditores que a gente vai utilizar para fazer a análise de qual é o efeito dos ataques terroristas naquela região basca, né? Os resultados também te dão o peso que cada variável tem para calcular o valor sintético, né? E aí você tem tanto o peso como a matriz V como a matriz W, são apenas matrizes diferentes. E aqui você tem qual é o valor para cada uma, né? Ele identifica para cada unidade. Então, na verdade, eu estou falando da school literacy, né? Mas eu sei quais são. Ó, a Andaluzia, por exemplo, é o que a gente vai chamar de unidade número 2, né? Rioja já é a unidade 18. E aqui você tem os indicadores de qual é a maximização utilizada pelo algoritmo para te entregar esse controle sintético. Então, esses números, na verdade, eles te mostram, principalmente esses preditores, né, o que que a gente foi capaz de construir a partir da média, né, da amostra, a partir da amostra de todos os casos, mas sempre lembrando que no final das contas eu quero comparar com o que eu chamo de caso de tratamento, né? Mas no paper que vocês vão escrever com controle sintético, raramente vocês vão lidar com esses dados. Vocês vão, na verdade, mostrar esse gráfico. Esse gráfico é o mais importante. Vocês vão pegar o resultado, o dado,
E lembrar que no Y, vocês vão colocar o PIB per capita real, no X, os anos, e a legenda é a diferença entre o País Basco e o País Basco sintético, que foi construído a partir dos dados das outras regiões. Vamos ver o resultado? Olha aqui. Então, o que que acontece com o País Basco? O País Basco é essa linha contínua. Na comparação com o que teria acontecido com o País Basco, usando aí como referência esse sintético. Dá para ver que o PIB per capita da região basca é menor, e isso a gente vai inferir que é justamente por conta dos casos de terrorismo que começaram por volta de 1900 ou que se intensificaram, né, que aconteceram de maneira mais drástica ali no meio da década de 70, né? A outra maneira de ver esse gráfico é bem legal, porque aqui, ó, né, é muito evidente, né? Antes do tratamento, ó, eu consigo aproximar todos os outros casos na construção, né, do meu sintético. Então, para o X0, que é o período que vem antes do tratamento, eu consigo encostar as duas linhas, a média global com essa. Depois do tratamento, que a gente, na verdade, vai calcular, é a diferença entre cada ponto desse por ano, que é o país, né, a região, nesse caso, que foi tratada, que sofreu de terrorismo, versus o resto da região do país, que foi utilizada para construir o sintético, e aí a gente vê que a diferença é negativa. Outra maneira de ver isso é usando o gráfico de gaps, né? O gráfico de gaps nos dá a mesma referência, só que dessa vez analisando, na verdade, o tamanho do efeito, né? É como se eu dissesse que antes do tratamento, basicamente, tem um efeito que é zero, né? Não tem efeito nenhum, está aqui. E logo depois do tratamento, ó, na média, eu chego aqui a menos um, o que significa que o efeito causal médio estimado nesse caso nos dá uma identificação que permite dizer que sim, a região que sofre com ataques terroristas acaba tendo, em média, um desvio padrão a menos de PIB per capita do que as outras regiões que não sofrem com o terrorismo. Tá? Ou seja, fazer controle sintético no R é super simples, o visual é muito legal, né? Isso no paper, numa apresentação, fica evidente, né, se tem ou não o efeito. Eu expliquei na aula passada, né, vários casos, a maneira de fazer, a maneira de construir, teoricamente, né, esse modelo, e hoje eu separei esse exemplo do País Basco para a gente ver também visualmente como é que a gente interpreta, analisa e lida com esses dados. O maior trabalho que vocês vão ter, como vocês devem ter percebido, é com a manipulação. Com a manipulação dos casos, tá? Os casos, a organização desse banco de dados é o que dá mais trabalho. Mas por que que eu estou disponibilizando o código para vocês? Porque basicamente vocês vão reproduzir esse código quando tiverem que rodar os casos de vocês, né? Isso vai ser bem importante. O controle sintético em si é simples, né? A função é muito simples, a plotagem é muito simples, e o mais interessante de tudo para mim é que a interpretação também é muito simples. Tá ok? Eu vou disponibilizar esse código para vocês, para vocês poderem rodar. Nesse mesmo código eu deixei um outro exemplo, né? Que é um exemplo mais. Mas apenas de exercício mesmo, eu gostaria que vocês fizessem. Tem toda uma explicação de como faz, o objetivo de cada função, e seria importante para mim que vocês tentassem rodar esse código também em casa, né, para ver se entenderam e se conseguiram aí capturar qual é a ideia do controle sintético. Controle sintético, recapitulando, é uma metodologia que cada vez mais é usual quando a gente tem um painel de muitos casos, né, ao longo do tempo, e que o tratamento é feito em um ou alguns casos e não em vários outros, principalmente para quem lida com análise comparativa de países, de cidades, de estados, de regiões, em que houve uma interferência, um choque exógeno, né, numa determinada região, na comparação com as outras, o controle sintético vai ser uma metodologia super útil e bem interessante ser aplicado. Tá bom?
Então, nós voltamos na próxima semana, já discutindo regressão descontínua, que é o último tema do nosso curso. Tá bom? Então, boa noite para todo mundo e um bom descanso, boa semana.